Let's Music. Music. Primeiro lugar em todo lugar. Vamos agora com aí o áudio do meu amigo. Ele, eu não sei falar alemão. Todo mundo sabe que meu português é meio enroscado. Mas o nosso amigo Humbertus von Garnier está com a gente aqui na Let's Music, né? O Humbertus von Garnier. Né? Um forte abraço a ele. Né? Que ele está também um cantor internacional, né, com a gente. Thank you. E ele está com a gente aqui também, uma grande emoção recebê-lo aqui também. Está na escuta, juntamente com o Serguei, está na escuta também. Patrick de Mon está na escuta também, né? Um especial do Dia das Mães, super, hiper especial, né? E vamos agora, né, com a música do meu amigo Humbertus von Garnier, aí para vocês que estão conectados na Let's Music. Primeiramente, vamos com o seu áudio. Let's Music. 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 Primeiro lugar em todo lugar. Hier spricht für euch der Sänger Humbertus von Garnier aus Deutschland. Ich freue mich, hier bei Radio Let's Music und meinem Freund Daniel Savio sein zu dürfen. Bitte bleibt bis zur letzten Minute bei mir und eurem Radio Let's Music. Thank you, my friend, Humbertus von Garnier. Wenn du auf einmal den Weg nicht mehr weißt, wenn das Leben dir einfach die Pläne durchkreuzt, was das Schicksal auch tut, es wird alles gut. Nach dem Regen scheint Sonne. Für dich am Horizont gibt es irgendwo Leben. Nach der Ebbe kommt Flut und alles wird gut. Ein neuer Tag bringt Morgen an, bringt dir neues Glück. Schau jetzt nach vorne und nicht zurück. Verlier nie. Dass die Liebe erfriert, keiner mehr da, der dein Herz repariert. In der Asche ist Blut und alles wird gut. Ein neuer Tag fängt morgen an, bringt dir neues Glück. Schau jetzt nach vorne, nicht zurück, verlier nie. Was auch immer geschieht, hat einen Sinn. Jeder Schritt führt dich irgendwo hin. Drum verlier nicht den Mut, denn alles wird gut. Verlier nie den Mut, denn alles wird gut. Alles wird gut, was das Schicksal noch tut, verlier nie den Mut. Humbertus von Garnier aqui na sua Let's Music.
Let's Music, Music. Primeiro lugar, em todo lugar. Vamos com mais uma do amigo, my friend, Humberto Von Garnier. But you don't really care for music, do ya? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah. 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 Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrow ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I ever learned from love is how to shoot somebody who are through ya. Well, it's not a cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a cold and a broken hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Humberto Von Garnier, aqui na sua Let's Music. Obrigado, meu amigo. Aleluia. Aleluia. Mais uma programação para tocar seu coração. Night Remember, com Daniel Sávio. Vamos agora com a participação do nosso amigo, sim, ele, Ovelha. Quem não conhece aí as clássicas músicas do Ovelha, né? E sempre com o seu jeitão louco. Rapaz, eu conversando com ele, vou contar a história, né? Dois caras muito loucos, né, que eu conversei ultimamente, foi o Ovelha.